Fala aí, meu povo lindo da internet, bando de fofoqueiras do meu coração. Sejam todos muito bem-vindos ao Podcast Sem Filtro. Desde já, vai deixando o seu like. Como diz a minha filha Valentina, por favorzinho, se inscreva nesse canal, porque aqui você sabe que o conteúdo é de primeira. E hoje, quarta-feira, estamos aqui no podcast 60 minutos ou menos. Ou quem sabe hoje vai ser um pouquinho a mais. A gente não sabe. Vai depender aqui do que a gente começar a falar. Sei que eu espero que seja muito divertido. Pela primeira vez comigo aqui, quero agradecer aos diretores da Jovem Pan, que eu tenho muito carinho. Um beijo para todos eles, para Mari, para o Aros, para o André Ramos, para todas as pessoas, para o Alemão, o diretor, para a Melzinha, para todas as pessoas que fazem parte aí do Linha de Frente. O meu amigo Nelson Kobayashi, que está sempre aqui comigo, é um sócio já do Podcast Sem Filtro. A gente sabe que essa parceria ela deve existir e eu sou muito grato a todos da Jovem Pan. Principalmente por ceder essas pessoas a estarem vindo aqui no meu podcast. E pela primeira vez ele está aqui. Ele que é um advogado, ele que é um bom amigo, conselheiro da OAB, um pai de família, um bodybuilding. Sempre... Aí forçou, senhoras e senhores, Diego Tavares! Aê! Finalmente, Rodolfão! Cara, que prazer estar aqui, meu irmão. Prazer é todo meu. Fazia cara. Muito tempo que eu não te via, tava com saudades. Uhum. Enfim, bora falar muito de política hoje, né? Vamos deixar as coisas leves na política, né, cara? Tá bom. Política precisa, né? É bom também. Precisa, claro, precisa. E do meu lado direito, ela que é uma canhoteira. Mas tá do meu lado direito, olha só, gente. Deixei de propósito aqui, tá? Ela que é mãe, escritora, cientista política. Modelo também, é maravilhosa. Senhoras e senhores, Juliana Pratini. Eu quero ser. Opa! Não, é que você não viu você andando aqui de salto alto. Você não viu. A gente vê andando de salto alto aqui, tô dando. Falei, caramba, Juliana podia estar nas passarelas, velho. Não, e hoje que eu tô com alergia, né? Tá com alergia? Tô Juliana. Com alergia. Mas você já tomei. Tomou remédio? Já. Tomou já, antialérgico? Já tomei. Ah, tomei febril, viu, gente? Por causa da alergia. Se eu ficar meio esquisita aqui hoje é por causa disso. Tá? A Juliana sendo a Juliana, né, velho? Pois é. A gente aumentou um pouquinho o ar aqui. Você tá bom o ar? O que é ser Juliana? Cara, você é autêntica, cara. Isso é muito legal. Você é muito autêntica. Você sabe, você fala e tá tudo bem, tá tudo certo. Ô, Kiko, pode diminuir o ar um pouquinho aqui, cara? Coloca no 20. Não, tá lá, bom, então, tá bom. Tá bom, então. Porque você tá com febre, você não pode ficar muito, né? É verdade. Bom, mas agora tá bom então pra você, tá, Ju. Tá ótimo, obrigada. Feliz ótimo. Também de estar aqui o Diego, contigo. Você já... Tudo bem? Vocês já disputaram? Já disputaram? Vocês já tiveram em algum programa juntos? Já, lá na Tivemos uma vez no Linha de Frente, mas tem muito tempo, né, Ju? Tem muito, é verdade. Você sabe que na hora eu não lembrava quando eu soube que nós viríamos juntos, mas depois, a hora que eu te vi e falei, é verdade, nós tivemos mesmo. Mas é porque eu engordei. Tava falando aqui pro Rodolfo. Eu engordei. Acho que ele tá com os dentes bonitos ali, tá com a barba. Tá com cara de aciado também, tá no né? Cara, olha aí. Bom, deixa eu falar dos nossos patrocinadores antes da gente começar a entrar mesmo na política. Eu preciso fazer uns agradecimentos antes, tá? Primeiro eu quero falar da FTW, que é a empresa que nos patrocina, não só aqui o podcast, mas também o Rodolfo Maris. Pois é, eu sou patrocinado pela FTW, o Podcast Sem Filtro também. Faça como eu, se abra um novo, entra aí nesse QR Code que está na sua tela e você vai ser levado direto ao site da FTW, www.ftw.com.br. Você faz a sua compra lá e usa meu cupom de desconto que vai te dar 10% em qualquer produto, cara. E sabe o que é melhor? Você pede aí no conforto do celular e você recebe também no conforto do celular. A FTW tem nos ajudado muito. De verdade, uma empresa de nutrição esportiva e eu estou muito feliz. A Ju ganhou os produtinhos dela semana passada aqui, Ju. Ganhei. Ah, eu posso contar uma coisa que eu fiz? Deve, diferente? Por favor, claro. Deixa eu ver se tem aqui. Não tem. Mas sabe o chocolate em pó? O chocolate? Não, é um whey. Whey em pó. Que é o chocolate whey. É, o whey sabor chocolate. É, lembra que eu queria fazer pras filhas? Lembro. Eu fiz brigadeiro dele. Você fez brigadeiro? Fiz brigadeiro. Tem que trazer a receita, pô. Tem que marcar. Ficou muito gostosinho. E ficou com gosto, sabe do quê? Do quê? De shake, um brigadeiro meio top. Shake. Olha aí, ó, tá vendo? Receita. Pra quem não fica sem um doce, né? Tá querendo fazer dieta e não fica exatamente. Sem um doce. Exatamente, olha que incrível, cara. Bom, não tem açúcar, né? Então você fez um brigadeiro extremamente proteico. Olha exato. Só que legal. É. E usei um... Como é que fala? Um,
um leite condensado um pouco diferente. Um pouquinho de leite condensado. Eu já tava me animando. Não, só um pouquinho. É. Sabe o que é legal também? Eu vi que a Thaís fez, a Thaís é a esposa do Kiko, tá? Ela catou essa barrinha aqui de proteína, que você ganhou aqui, a Ju também ganhou, e ela colocou no micro-ondas, cara. E ela colocou, cara, virou tipo... E ela derrete todinha assim? Fica uma caldinha? Nossa, ficou maravilhoso aquilo. Na hora que eu vi, me deu muita vontade, né? Depois você segue aí, arroba Thaís Donizete, que tá no Instagram dela. E eu achei sensacional a ideia, e eu vou fazer hoje pra minha filha. Bom... Diego, eu preciso abrir isso aqui pra mostrar o que tem aqui, tá bom, cara? Eu também tô curioso. Porque eu quero fazer invejinha pras pessoas que estão em casa. A Ju ganhou dela semana passada, já mandou um monte de pergunta pra mim. Criança pode tomar whey protein? Pode, deve tomar whey protein. Criança, antigamente as pessoas não davam proteína pras crianças, suplemento, pela falta de conhecimento, achando que aquilo aí era algum tipo de bomba, de anabolizante. Mas dá Nescau, né? Então, dá Nescau, Nescogin, entendeu? Dá um Nescau que tem açúcar, que ferra todo o dente das crianças. Dificilmente uma criança que toma Toddy ou Nescau depois vai escovar os dentes. Alerta pros pais, hein? Depois não sabe que a criança tá com cárie. Mas é extremamente importante, tá? Você alimentar seu filho com proteína. Menos carboidrato e mais proteína. Bom, eu vou tirando aqui, Diego, eu vou colocar em cima da mesa. Ó, sabe o que você tem que fazer? Peraí. É nada. Aqui, ó. Vai lá, Ju. Bater isso aí. Traz mais pra cá. Muito bem. Cada um eu vou dar uma batidinha. Vamos lá, uma coqueteleira. Uma super camisa. Muito bem. Ó, pra treinar, hein? É, cara, pra voltar até agora. Super. Olha que legal. Não, esse é o brabo esse dos bravos. Esse é o brabo. A linha Delícios da FTW é uma linha gourmet. Tá? É uma linha que tem uma quantidade menor de proteína. Por exemplo, um whey normal vai ter 30 gramas de proteína. Esse aqui tem 24. Mas se você fizer uma dieta composta, por exemplo, de 100 gramas de proteína, ótimo, isso aqui já vai compor. Por isso que é suplemento. Ele vai suplementar além daquela alimentação que você faz. Delícia! Tudo bem. Aí você tem várias doses aqui, mas você tem o plutônio, que é um pré-treino, um pré-workout. Uhum. Delicioso, agora você não tem preguiça, meu irmão. Cara, agora... eu tava reclamando pro Rodolfo antes de começar que eu parei de treinar tem uns 6 meses, eu não consigo voltar. Agora tá você aqui. Vai voltar. Agora, não, desculpa, é mas um estímulo, tem, né? Desculpa, não tem. Multivitamínico, tá tomando, Ju, multivitamínico? Então, eu comecei. Toma, tá? Então. Porque é bom, multivitamínico, a gente sabe que pois é sensacional. Esse, que você fez esse aqui. Isso, fiz. Ah. Bom, brigadeira. Ela fez um brigadeiro de shake, tá aqui diet shake, né, cara? Porque ele é zero açúcar. A questão dessa proteína é uma proteína pra você tomar à noite, tá? Às vezes você não quer tomar um whey porque pode pesar, depende de quantos gramas você colocar na sua coqueteleira. Por exemplo, eu tomo 50 gramas, então são 3 dessa daqui pra colocar na minha coqueteleira. Minha coqueteleira fica quase até a boca. Vira um litro de... É, vira um mingau praticamente. Uhum. Mas tem pessoas que por recomendação... do nutricionista, do nutrólogo, fala, cara, toma um whey um pouco mais leve, com uma gama menor de proteína. Esse é o ideal pra você tomar à noite, tá bom? Então, show de bola. Toma à noite lá, sua esposa pode tomar também. Não vou dividir, não. E esse é o Delicious Coffee, cara. Então, sabe aquele cafezinho da tarde que você adora tomar pra te dar energia? Você vai substituir Caraca. Por esse daqui, porque tem beta-alanina. E eu sou então, viciadão em café, cara. Brother, então, eu tomo você vai muito pirar café. Nesse produto aí, cara. Uhum. Barrinha de proteína. É indispensável. Delícia. E a paçoquinha zero, meu irmão. Meu Deus. É, essa também. Você pode experimentar que tá aqui em cima. Não, olha o tanto de coisa, gente. Não, pelo tem mais amor de um Deus. Monte de dose única que você pode colocar ali na sua bolsa, na sua mala, junto com a sua coqueteleira pra você ir tomando no dia a dia. Eu tô abastecido, então. Você tá abastecido, meu irmão. Abastecido, cara. E você que tá em casa, ficou com invejinha? Não fica. Inveja não é de Deus, meu irmão. Inveja não é de Deus. Sabe o que você faz? Você pega o seu celular, mira nesse QR Code que está na sua tela, você vai ser encaminhado direto para o site da FTW e você vai fazer a sua compra lá e vai ganhar 10% de desconto usando meu cupom RMARIS. Aí, Rodolfo, chega quando? Cara, em 24 horas o produto que você comprou vai chegar na sua casa. Olha só que sensacional, tá? Além de comprar pelo site, uma compra muito segura. Hoje esses vagabundos, eles estão, cara, falsificando tudo, né, cara? Pois é. É, eu tive um lojista aqui que falou, Rodolfo, tá cada vez mais difícil comprar suplemento em lojista, porque tem muita coisa falsificada. Que então, coisa, gente, por né? Por isso que é mais seguro comprar no site direto da empresa, tá bom? Tudo seu, tá? Pô, tudo, muito obrigado, meu irmão. Como eu te falei, sem desculpas agora, eu quero ficar do tamanho do Rodolfo. Eu tô frango, eu tô frango, mas vou chegar lá. Bom, a Ju já sabe aqui do nosso outro patrocinador,
que é a Mirale Imóveis, loja de imóveis planejados. Eu estive em uma das quatro lojas dele, situada lá em Guarulhos, na Avenida Timóteo Penteado, número 2810. Fui muito bem atendido pelos sócios ali, pela Kelly e pelo Juan, que colocaram o seu coração aqui, cara. Eu divido essa sala aqui com meu amigo, o delegado Palumbo, que inclusive, ó, depois vocês precisam entrar lá na página deles e ver o trabalho que o delegado Palumbo faz no YouTube, o Palumbada Neles. E quando eu cheguei aqui, Ju, pra dividir essa sala com o Palumbo, ela tava meio que crua. E eu tava com uma mão na frente e outra atrás. O pessoal da Mirale falou: Rodolfão, nós vamos fazer o cenário pra você, cara. Caraca. E ficou um cenário incrível, com LED, bem pensado. Lógico, a gente vai terminar ele ainda, né? Mas a gente precisou startar pra começar logo esse podcast. Inclusive, o Juan vai tá comigo aqui hoje à tarde pra gente projetar algumas coisas que mas tá faltando. Mas já tá lindo, pô. Tá lindo, já né? Já tá muito bonito. Eu elogiei pra você aqui enquanto a gente não tava ao vivo e agora claro. Preciso elogiar de novo. Tá muito bem feito. Dá pra ver que tem muita qualidade mesmo. Tem qualidade, cara. E quando eu penso em imóveis planejados, as primeiras coisas que eu penso em imóveis planejados é, primeiro, é caro. Segundo, pô, os caras não vão entregar do jeito que prometeram. Terceiro, vai fazer uma bagunça. Quarto, cara, por que eu tenho necessidade de comprar um imóvel planejado? A gente sempre pensa nessas coisas, sabe? Por conta da qualidade. Então eu vou falar, faça um orçamento com o pessoal da Mirale e vocês vão entender que todos esses dogmas aqui que eu falei para vocês é coisa do passado. Não existe um preço que cabe no seu bolso. O material é de excelente qualidade. E lógico, o prazo dos caras é sensacional. Cara. Por exemplo, aqui era para ficar pronto em 5 dias, ficou pronto em 2. Ou seja, eu economizei 3 dias aí, cara. Então é sensacional. Uhum. A Mirale tem 4 lojas. Uma em Alphaville, outra no Tucuruvi, uma na Barra Funda e uma lá em Guarulhos, onde eu estive. Então, se você está pensando em ter um móvel planejado aí para sua casa, já sabe, né, cara? Você tem que ligar para Mirale e o Podcast Sem Fio está te dando um bônus de R$1.000 caso você feche algum orçamento com eles. Olha só, eu tenho que fazer alguma coisa para esses caras, né, velho? Eles foram tão geniais comigo aqui, generosos, que eu tô dando um bônus para você aí de R$1.000. Vai fazer sua cozinha, seu quarto, o quarto do bebê, seu escritório, vai fazer um cenário de podcast. Pronto, nós estamos te dando R$1.000 de bonificação. É só você falar, ó, eu vi a propaganda lá no Podcast Sem Filtro. É isso. Um beijo pra vocês, do pessoal. Um beijo pra vocês da Mirale que tá nos assistindo. Essa semana eu estarei na loja em Alphaville e vou gravar um conteúdo com vocês lá. E eu espero que todos vocês que estão nos assistindo façam isso também. Entre aí no QR Code que tá na sua tela. Ju, Diego, meus amigos, bora falar de política? Bora lá. Porque tá cada vez mais difícil a gente comentar sobre política sem que as pessoas nos taxem, né, cara, como extremistas em alguma coisa. Então, às vezes, a gente quer dar notícia no âmbito do direito que nós temos de refutar ou de simplesmente elucidar as pessoas que estão em casa. Então, nós vamos falar aqui, são dois temas hoje. Então, eu quero começar a falar do Lewandowski. Põe na tela para mim, Kiko, por favor. E eu vou ler aqui para vocês, aí eu passo a palavra, vou passar gentilmente... Primeiro as moças, primeiro as damas e depois você, tá bom? Tá na tela, Kiko? Vou ler aqui. Vamos lá. Foguete não tem reto. Lewandowski diz que veto a saidinha defende valor cristão e da Constituição. Durante uma audiência pública na Comissão de Segurança Pública e Combate ao Crime Organizado na Câmara, o ministro da Justiça e Segurança Pública, Ricardo Lewandowski, fez um gesto à bancada evangélica. Ele defendeu o veto parcial ao projeto de lei que propõe o fim das saidinhas temporárias de presos em feriados conhecido como, entre aspas, saidinha, conforme permite a lei de execução penal. Lewandowski explicou que a manutenção das saídas temporárias para presos do regime semiaberto visa possibilitar visitas familiares em datas comemorativas. O presidente, aí fala do Lewandowski, tá, abro aspas, o presidente, como todos sabem, é um cristão, é um católico cristão e a família é um dos valores fundamentais, não só do cristianismo, mas de outras religiões, como o judaísmo, também dos muçulmanos, fecho aspas, afirmou o ministro Lewandowski. Juliana Frattini, quando ele coloca aqui que a família é um dos bens, né, que a gente tem que valorizar, como é que fica a família das pessoas que foram prejudicadas por esses presos que estão obtendo esse resultado, ou esse benefício da saidinha? Não é contraditório a fala do ministro Lewandowski? Não é que é contraditória a fala dele exclusivamente, né? Mas é todo o modelo que a gente pensa de direitos humanos no país. Porque quem foi atacado
uma mulher, por exemplo, numa situação de feminicídio, depois o, vamos imaginar que o sujeito saia para ir ver a filha depois de um tempo, alguma coisa assim, sim, ou ver a família dele, ela perdeu os seus direitos humanos, a filha dela perdeu em direitos humanos. O que eu estou querendo dizer é que todo aquele que sofre um ataque de virulência desse tipo tem o direito humano afetado. Então, eu acredito que a gente tem que repensar isso, porque o argumento da saída é defesa dos direitos humanos. Realmente, a mim... Para quem? A mim, pessoalmente, incomoda também. A Juliana veio num raciocínio lógico aqui, Diego, sobre os direitos humanos, que deve ser revisto, na verdade. Porque quando o ministro Lewandowski ele vem falando que a saidinha, o veto da saidinha fere esse tipo de direito, fere a Constituição, fere os direitos humanos e os direitos humanos das famílias que perderam seus entes queridos. Rodolfão, olha só, primeiro te parabenizar por criar esse espaço de debate, de bom diálogo. É muito importante a gente ter um espaço para falar abertamente de política, para dar opinião sobre política, que é um tema que infelizmente tem gerado, ao invés de um bom debate, tem gerado uma briga que é ruim, uma briga que não colabora em nada para que a gente construa um país melhor. E olha só, nesse mesmo sentido, eu não concordo com muitos pontos das falas do ministro de ontem, na audiência que ele participou na Câmara dos Deputados, mas eu tenho que elogiá-lo pela sua postura, porque ele teve a postura republicana que se espera de um ministro da Justiça. Foi até lá, respondeu objetivamente todos os questionamentos que foram feitos, sem fazer piadinha, sem ironia, sem desdenhar do Poder Legislativo, o que colabora, inclusive, com outra situação pela qual o país passa, que é a crise entre os poderes da República. E a respeito da saidinha... com todo respeito ao ministro, tô na tua linha, na linha da Ju. É uma incoerência. E é um dos poucos temas que não está dividindo o país em dois, que não está entrando na polarização. Quando esse projeto foi aprovado na Câmara dos Deputados, foi aprovado no Senado Federal, contou com o voto de senadores e de deputados da base governista, com votos de senadores petistas, de deputados petistas. Isso é um recado muito claro, que sob o ponto de vista da representatividade democrática, que o povo emana o seu poder, que está assegurado constitucionalmente, através dos representantes, sim, eleitos. Os representantes eleitos de todo o espectro político entendem que a saidinha é um direito que tem que acabar. E eu confesso que eu concordo que acabar com a saidinha não resolve o problema da segurança pública. Não vai tornar o país mais seguro, mas a política ela é feita de símbolos. E quando você vê, indo para a rua, no dia das crianças, aquele pai que matou seu filho, que indo para a rua no dia das mães, a pessoa que matou a sua mãe... O Alexandre Nardoni, a Suzane von Richthofen, esse tipo de caso, isso entrega um símbolo muito ruim para a sociedade. E tudo bem que a saidinha tem uma finalidade, que é a ressocialização, mas a gente precisa fazer uma análise. Desde que esse direito passou a ser exercido no país, os presos estão sendo ressocializados? As pessoas que têm direito à saidinha estão sendo ressocializadas? Evidentemente que não. É óbvio isso e a gente vê isso de forma muito clara quando a gente noticia lá na Jovem Pan, que você citou aqui, fez os seus agradecimentos no começo do programa, direto a gente está noticiando nesses períodos pessoas em saidinha que cometem crimes. Reincidência. E isso, muitas vezes, além de reincidência, é um sintoma da falência do sistema carcerário. Por quê? Porque o preso, quando ele adentra o sistema carcerário, o Estado não tem nenhum controle lá dentro. Existem penitenciárias que... É uma faculdade do crime, né? Literalmente, porque a própria direção da penitenciária, às vezes, não pode acessar algum espaço lá dentro. Então, o preso está totalmente lá à mercê do crime organizado. Ele é obrigado ao quê? Ele é obrigado a se associar a uma facção criminosa, para que ninguém... cometa violência contra ele lá, violência ou de toda sorte. Ou contra seus familiares, né? Ou contra seus familiares. E na saidinha, ele paga por isso como? Ele faz favores para os líderes de facção quando ele vai para a rua. Muitos não voltam da saidinha porque não conseguem praticar na rua os crimes aos quais eles são designados quando estão dentro da prisão. E não voltam com medo de sofrer alguma violência lá dentro. Então, a saidinha é um problema sobre vários aspectos. Mas o grande problema é que, no final das contas, manter a saidinha faz com que a sociedade seja penalizada por isso. Então, entre penalizar um preso que está num processo de ressocialização e a sociedade, que se penalizem os presos. A sociedade não pode ter culpa pela falência do sistema carcerário. A falência do sistema carcerário. Existe alguma solução política para ontem, Ju? Olha, eu posso fazer uma complementação antes, deve, né? Claro, o espaço é seu. Quando o governo Frente Ampla começou, que hoje não é mais o governo Frente Ampla, é um governo Lula, eu acreditava muito no protagonismo do ministro Silvio Almeida, de Direitos Humanos. Para mim, ele era a grande aposta de mudança, sabe? Era o que
assim, acalentava meu coração nesse sentido. Não é só o seu, porque ele sendo um ministro negro e de direitos humanos, esperava um pouco mais dele, né? Sim, exatamente. Era para mim a figura ter o maior protagonismo. É, a gente já vinha de uma hiperpolarização, de uma radicalização, as pessoas querendo matar umas às outras. Teve o problema todo do Covid, que deixou muitas pessoas com sequelas físicas, emocionais, com trauma. É, quem melhor do que uma figura de direitos humanos para liderar, para botar, para tratar de pautas, para lidar com temas espinhosos como esses de guerra que nós tivemos nos últimos meses, né? Todo dia você não vê ele se pronunciando. O Itamaraty ocupa todo o espaço em relação ao Hamas, quando o governo não imediatamente se declarou contrário ao Hamas. Então, assim, são sobre os Yanomamis também, né? O problema dos Yanomamis que permanece. Exatamente. Continua. Não só permanece, então, se agravou, né? Exatamente. Agravou. Não só permanece, como se agravou também. Então, isso que eu gostaria de chamar, para além da questão da saidinha, a gente precisa realmente discutir direitos humanos, a gente precisa dar um protagonismo, precisa repensar uma série de questões ligadas a esse tema. E o que envolve, claro, aí o sistema prisional. O sistema prisional, realmente, como o Diego falou aqui, o sistema prisional é um sistema falido no Brasil. Completamente. Falido total no Brasil. E quando a gente fala de direitos humanos, aí eu coloco para os dois aqui na mesa, cara, o retrato que vocês fizeram aqui é perfeito, porque direitos humanos para quem? Por exemplo, eu entrevistei aqui a Carolina, mãe da Isabela Nardoni. E ela falou para mim, falou: Rodolfo, você tem noção que daqui a um tempo eu posso estar andando no shopping e eu cruzar com a Alexandre Nardoni no shopping, porque ele teve esse direito? Eu falei: caramba, cara, as nossas leis, né? As nossas leis são brandas. Porque para a pessoa chegar na saidinha, ela tem que progredir a pena. Então, eu estou estudando direito, Diego, mas eu vou passar a palavra para você, que eu queria que você falasse desse regime. Como é que funciona a progressão de pena? A pessoa vai fechado, semiaberto ou aberto. Mas como é que funciona tudo isso? Por favor. Rodolfão, tem várias regras a respeito de progressão de regime. Depende até, inclusive, da natureza do crime. Progressão de regime para crimes hediondos, por exemplo, é totalmente diferente de um crime que não é hediondo. Mas, em tese, o que seria isso? A pessoa, conforme vai sendo ressocializada, em tese, né? Porque a gente sabe, já dissemos aqui, ressocialização é algo que, infelizmente, não existe no Brasil. Conforme ela vai sendo ressocializada, ela tem que ir aos poucos deixando o cárcere, deixando o sistema fechado. Então ela passaria para um regime semiaberto, que não existe no Brasil. Na prática não existe regime semiaberto, porque o regime semiaberto ele teria que ser cumprido em uma colônia penal agrícola, que o Estado nunca construiu. Não existe uma única colônia penal em atividade no Brasil. Então o regime semiaberto é cumprido aonde? Na própria penitenciária. É por isso que quando nós vemos a saidinha, os presos deixam a penitenciária. Não foi isso que foi idealizado. Na verdade, quem está em saidinha já está em regime semiaberto. Então, e a partir do momento que a pessoa já está quase ressocializada, ela teria direito ao regime aberto. Mas você está estudando direito, eu não sei se em direito penal, você já chegou nas lições do Marquês de Beccaria, da obra dos delitos. Sim, e das claro. Penas. Há mais ou menos 250 anos, Cesare Beccaria disse que o que inibe a criminalidade não é... Professor, vou fazer uma alusão aqui. Não. Meu professor de direito penal, o professor Guaraci, que é o gosto do capês. Mentira, só amigo de capês. O capês é amigo. É amigo de todo mundo. O capês é amigo de todo mundo. Bom político, né? Bom político. O capês é Damásio. O capês é damasiano, é de outra escola. Mas olha só, Cesare Beccaria dizia que o que inibe a criminalidade não é o rigor da pena, não é a quantidade de pena, mas é a certeza da punição. E é justamente o contrário do que o nosso ordenamento jurídico hoje entrega na sociedade. Hoje o criminoso, ele pratica o crime e ele tem certeza que ele não vai pagar por esse crime. Quantas vezes a gente não vê nas notícias o cara que foi preso 80 vezes praticando o mesmo crime? A gente está num local aqui de São Paulo onde tem a tal da gangue da correntinha. A tua gangue da correntinha. Você pega esses garotos, que não são garotos, né? Muitos são homens já maiores de idade, que passam ali, furtam celulares, furtam as correntes. Ninguém pode andar aqui no centro de São Paulo com uma corrente de ouro, falando ao celular. E não essas pode. Pessoas cometem esses crimes repetidamente. As câmeras da cidade flagram o cometimento desses crimes. Essas pessoas, às vezes, são recolhidas. Às vezes, saem da delegacia antes da vítima. A vítima vai lá para registrar a ocorrência. A pessoa já é ouvida, já é encaminhada para o fórum, para audiência de custódia. Já sai pela porta da frente e a vítima tem que ficar lá tomando um chá de cadeira do expediente burocrático de você registrar uma ocorrência. Então, infelizmente, hoje nós temos um problema que não é
pontualmente da polícia, não é pontualmente da justiça, é um problema de todo o sistema. O nosso sistema é um sistema legal que ele é edificado sobre uma Constituição traumatizada. Nossa Constituição foi feita sob trauma de um regime militar. Então ela garante muitos direitos. Ela quer evitar a perseguição política. Ela quer evitar que exista o preso político, por exemplo. E todas essas garantias acabaram criando ao longo dos últimos 30 anos esse ambiente de permissibilidade do crime. Então a gente tem hoje, infelizmente, um ordenamento jurídico que entrega impunidade na ponta da linha. E é isso que tem que ser revisto. Por isso que eu digo que só acabar com a saidinha não vai resolver. Acabar com a progressão de regime não vai resolver. A gente precisa passar por uma revisão total do nosso sistema de justiça para garantir o quê? Aquilo que o Marquês de Beccaria chamava de a certeza da punição. O criminoso não pratica o crime porque ele tem certeza que se ele praticar o crime, ele vai sofrer uma sanção da lei. Sabe qual a certeza que eu tenho? Qual? Só para complementar também. Beccaria é sensacional. Que a ausência dessa punição, esse sentimento de injustiça, foi o que fez com que a direita crescesse nos últimos anos. Sem dúvida. Foi um grande pilar do crescimento da direita. Com certeza. É. O problema da segurança pública e, essencialmente, o sentimento de injustiça. Injustiça. É um sentimento que se perpetua aqui, né? Não só em relação à segurança pública, Ju, também em relação à corrupção. O combate à corrupção foi um dos grandes pilares que ajudaram a eleger o ex-presidente Jair Bolsonaro, por exemplo. E hoje a segurança pública é o grande debate. Tanto que nós estamos vendo aí, acompanhando aqui nas eleições de São Paulo, a corrida pelos vices. Quem serão os vices? Né? O Boulos já fixou quem é a Marta Suplicy, mas outros candidatos ainda estão estudando. E pessoas ligadas à segurança pública são sempre cotadas nas chapas. Porque nós sabemos que o grande problema de São Paulo hoje é o quê? É a segurança pública. Tem diversos problemas, mas a segurança pública é aquele que atinge mais diretamente. Porque a pessoa que, de repente, está pagando o seu celular ali, pagando as prestações e é furtada no ponto de ônibus, é a pessoa que está caminhando pelas ruas e tem o seu celular furtado por alguém que passa de bicicleta ou de moto. Então, a segurança pública é um tema muito sensível. Se tornou um grande pilar, né? Nas mulheres capitais, atacadas, mulheres, crianças atacadas. Com certeza. Crianças atacadas e tudo mais. E a segurança pública vai pautar muito as eleições nas capitais e ao redor do Brasil. Bem por isso eu disse que muitos vices aí, ou até mesmo candidatos, não precisa ir longe, basta ver quantos tomando exemplo do nosso grande amigo aqui, o delegado Palumbo, quantos delegados não foram eleitos, quantos militares não foram eleitos deputados. Tem o Derrite aí, né? O Derrite, que está indo muito bem, diga-se de passagem. E as mulheres de direita também, as delegadas. A Kátia Sastre, tem a... Enfim, tinha... É que a Raquel Galinatti, ela não é candidata, tá na Lesp, né? Mas é um nome necessitado também. Ela é suplente, né? Tem de assumir agora o mandato com a subida de algum parlamentar do seu partido. Mas você atendendo ao texto novamente, eu abro aspas aqui no que o Lewandowski disse, o ministro Lewandowski, ele fala: o presidente, como todos sabem, é um cristão. É um católico cristão e a família é um dos valores fundamentais, não só do cristianismo, mas de outras religiões, como o judaísmo e também dos muçulmanos. Ora, eu acho ele muito inteligente, tá? Eu acho que ele deveria estar de fato onde ele está. Ele assumiu esse ministério, Ju, e não é à toa que ele está lá. Não é à toa. Eu defendi aqui o Flávio Dino quando foi para o STF pela linda carreira jurídica que esse cara fez. O Maranhão que o diga, porque o cara fez uma... Você fez um tipo... Você não concorda com a carreira jurídica dele? Quem sou eu para falar de Vossa Excelência, ministro Flávio Dino? Não, tô brincando. Não, eu como estudante de direito, quando eu olho pro Flávio Dino, você tem alguém que cresceu na carreira jurídica, porque ele foi advogado, depois ele foi professor, depois ele começou nos cargos políticos. Você tem alguém que começou de baixo para chegar onde ele tá? Foi ele. Eu concordo. Ele tem uma carreira jurídica e uma carreira acadêmica. A minha grande crítica sempre à questão do Flávio Dino, primeiro, a relação pessoal dele com o presidente. Não, isso inviabilizaria a nomeação. Perfeito. Mas deixando isso de lado, só falando do jurista Flávio Dino. O Flávio Dino, ele se tornou um político pouco tempo depois de se tornar juiz federal. E ele ficou por décadas na política. Então, quando ele assume o STF agora... Ele está distante do direito já há muito tempo. Flávio Dino, quando ele era juiz federal, o Código de Processo Civil vigente era o de 73. Nós tivemos agora o Código de 2015, estamos reformando agora o Código Civil.
Então, eu acho que o Flávio Dino, em que pese a função pública nos cargos eletivos que ele ocupou, demande conhecimento de direito. Acredito que ele tenha se dado ao estudo do direito. É um cara inteligentíssimo, muito fora da curva. Tem um conhecimento jurídico, assim, inquestionável. Mas eu acho que, considerando o perfil de STF que se espera para um país como o Brasil... Tem juristas, por causa da aproximação dele, principalmente por conta da fala do Lula. Tem juristas, né? Nos debates políticos contra o Bolsonaro, que ele diz que achava um absurdo indicar ali pessoas próximas a ele. O que, que ele fez? Indicou o Zanin. Mas a gente morde a língua, Rodolfão. A gente morde a língua, exatamente. E tô falando isso pelo bem, tá? Porque, por exemplo, essa semana eu mordi a língua com o Cristiano Zanin. Eu critiquei muito a nomeação do Zanin. E ele se negou. E o Zanin se negou. Primeiro que ele se declarou suspeito em relação aos casos do Jair Bolsonaro. Grande decisão. Uma decisão muito acertada. Acho que passa alguns recados aí. Mas foi uma decisão juridicamente muito acertada. E os votos dele... E os votos polêmicos dele até agora foram votos de perfil conservador. Então... Sim. Nós vamos falar dessa anulação, desse voto dele já, quando a gente entrar na pauta da descriminalização das drogas ali, da maconha. Bola. Nós vamos falar sobre isso. Mas por isso que eu digo que a gente morde a língua de vez em quando. Sim, e foi uma grata surpresa para mim. Sim, sem dúvida. Agora, só deixando claro aqui, quando eu falo do ministro Flávio Dino, como estudante de direito, eu vejo que para você chegar no STF, você não precisa ser formado em direito. Você só precisa ter um notório saber jurídico. Exato. Se baseando nesse fato de você só precisar de ter um notável saber jurídico, nós temos um cara que tem uma carreira acadêmica. Isso é indiscutível. Agora, que ele é próximo a Bolsonaro, próximo ao Lula, e não deveria, por causa da moralidade desse fato, é outra questão. Mas vamos atentar aqui. O presidente, como todos sabem, é um cristão. É um apelo aqui, tá? Sinceramente, é um apelo de defesa aqui de um bom advogado. Porque se a gente for pensar nisso, nós vamos soltar todos os cristãos que se converteram no presídio. Vamos soltar todo mundo, então. Vamos soltar todas as mães que ficam orando na frente dos presídios agora e que teve um filho preso lá no artigo 155, 157. Enfim, é um apelo muito emocional, mas totalmente fora da razão. Você não acha, Ju? Opa! Então, eu entendo por que ele está falando isso, porque existe um esforço muito grande do governo nesse momento de tentar atrair públicos mais conservadores e, sobretudo, evangélicos. Exato. Então, é estratégico. E aí ele fala, né, do judaísmo, por exemplo. Sim. Já é uma passada de pano do Hamas também. Como da questão judaísmo e também dos humanos. Exato, exato. Então, ele está sinalizando... Conseguiu fazer análise sintética do negócio. Sendo Lewandowski teve uma boa conversa com o marqueteiro antes de fazer o discurso. Sim, ele está sinalizando... assim, uma bandeira branca para esses públicos. É isso que ele quer dizer. Agora, pela minha experiência acadêmica, muito mais voltada para a esquerda nunca teve apreço a evangélicos, a doutrinas cristãs, na realidade, né? Exatamente. Eu já falei isso aqui também. Tudo bem, eu entendo também, a justificativa é que se pauta pela ciência, né? Então, é o conhecimento social pautado na ciência e não no que é supostamente místico. Então, o progressismo nunca deu muita bola para a religiosidade, só que perderam também, porque as pesquisas já mostraram que existem muito mais igrejas espalhadas por todo o Brasil do que instituições públicas, de um modo geral. Exato. Instituição de educação, instituição de saúde. E quando falta o Estado, que a pessoa está extremamente debilitada, ou por causa de uma situação econômica, ou afetiva, ou porque perdeu um ente querido, onde que ela vai buscar? É na igreja. Ela encontra esse amparo emocional na igreja. Então, comeu bola, os progressistas comeram bola. Agora estão tentando desesperadamente conquistar esse eleitorado, né? Porque no fim das contas são números. Vão precisar do eleitorado para compor os números durante as eleições. Mas, para mim, não convence quando é tudo muito superficial. Tem que ser real. Tem que respeitar. Ah, e só um adendo de uma pesquisa recente, a professora Elcimara Teles, que é uma professora de ciência política da Universidade Federal de Minas Gerais, tem um amplo estudo sobre eleições e religião, né? E ela verificou
que existe uma cosmologia própria que vem do cristianismo, da ideia de Deus, dessa coisa do acolhimento mesmo. É uma cosmologia. Enquanto a narrativa de esquerda, ela parte do quê? Do materialismo histórico. Então, um afeta uma perspectiva que ela é mais sobrenatural e afetiva até, né? Espiritual. Mas quando se trata de voto, outra... essas duas são deixadas de lado e nós vamos de novo para o emocional, que é o apelo para a religião, sempre. É, então, mas é, não existe... o ponto da professora foi, não existe cosmologia marxista. É uma ideia marxista, é uma ideia econômica, mas não tem uma visão de mundo, de nascimento, de vida, de esperança nesse sentido. É que eles nem sempre seguem a cartilha de Karl Marx para estar falando sobre isso, porque de fato não é uma cosmovisão sobre religião, vida de Karl Marx. É uma questão de tendência de momento. Onde eles estão perdendo no momento? Perdendo o público evangélico. Então vamos atacar o público evangélico. Olha só o Boulos, por exemplo. Foi feita uma pesquisa em São Paulo, onde o Ricardo Nunes estava avançando nas periferias de São Paulo com o seu voto. Estava avançando, estava sendo eleito nas periferias. Qual foi a estratégia do PT, junto com o partido do Boulos? Cara, vamos colocar uma pessoa que conhece a periferia de São Paulo. Vamos trazer a Marta Suplicy. A Marta Suplicy, vocês estão malucos? O Boulos foi o primeiro a se levantar contra a Marta Suplicy. Cara, mas assim, você está perdendo a eleição na periferia. Vamos colocar uma mulher que é engajada nesse assunto. Onde está isso na cartilha de Karl Marx? Também não está, mas é estratégia. Você luta com as armas que você tem nesse momento. Mas a questão da Marta, como vice do Boulos, é, de certa forma, também para despertar um pouco a memória afetiva do eleitor de periferia. Uhum. Porque a Marta... Então, exatamente ela, isso. Ela encampou grandes projetos. Exatamente. Respeito, enfim, por mais que haja aí uma controvérsia a respeito se ela foi uma boa prefeita ou não, tem o papo da Martacha, né? Quem não se lembra disso. Ah, cara, disso. Mas ela, por exemplo, hoje o transporte público, por exemplo... Indiscutivelmente, ela tem um legado. Exatamente. Os céus, enfim. Ela tem o que apresentar para trazer esse público. Não acho que deu certo. Minha opinião, aliás, não só minha opinião, que refletem as pesquisas, né? Porque desde a vinda da Marta para a chapa, foi logo o ponto onde o Ricardo Nunes encostou nas pesquisas e agora está se apresentando em primeiro com o Boulos em segundo. Então, validou um pouco aquela tese de que Marta e Boulos é uma chapa pão com pão. Exatamente. Não está trazendo nada de muito diferente. E se você não assistiu ainda a minha reportagem diretamente com o prefeito Ricardo Nunes, está aqui no YouTube. Eu sugiro você assistir, porque foi uma entrevista muito legal com o prefeito de São Paulo. Vamos para a próxima pauta? Bora. Bora lá, vamos falar, Kiko. Vamos falar dessa PEC, porque o Senado aprova a PEC que criminaliza porte de qualquer quantidade de droga. Essa é a notícia que está estampada em todos os jornais e a minha fonte aqui é o G1, tá? Pelo texto aprovado no Senado, a criminalização do porte e da posse passa a constar no artigo 5º da Constituição e dos direitos e garantias individuais. A proposta agora ainda precisa passar pela Câmara dos Deputados. A PEC recebeu 53 votos favoráveis e 9 contrários no primeiro turno e 52 favoráveis no segundo turno e 9 contrários. Ou seja, um se absteve aí, tá? O único partido a orientar voto contrário, adivinha quem foi, senhoras e senhores? Ju. Foi o PT. O MDB liberou os senadores da bancada para votar como preferissem e os demais partidos orientaram o voto favorável à proposta. Além de criminalizar o porte e a posse, a proposta prevê inserir na Constituição que deverá haver distinção entre traficante e usuário. O usuário terá apenas penas alternativas na prisão. Olha só. Diego, vamos começar com juridicamente falando, porque é uma coisa muito difícil de ser instaurado ou ter colocado dentro do artigo 5 da Constituição aqui. Tem que mudar tudo para que isso aconteça. O que você acha que vai dar isso aqui? Rodolfo, sinceramente eu não sei. Mas deixa eu te falar uma coisa que é o plano de fundo dessa discussão. Algo que eu vi um colega falar, eu achei muito interessante o termo. Ele chamou de uma quintacerização entre os poderes. Parece uma relação de alunos. Quintacerização. Parece uma relação de alunos da quinta série. Certo. O STF vai lá e adentra um tema que em tese não seria de sua competência e o Senado atropela toda a sua pauta só para entrar na mesma discussão e mostrar, opa, peraí, aqui tem um Senado. Não é um projeto que está sendo discutido pelo mérito em si. É um projeto que está sendo discutido para fazer afronta.
Os poderes da República estão utilizando esses amplos poderes que têm, esses grandes poderes, poderes que mudam significativamente a vida das pessoas, para fazer afronta. E lobby. E lobby. Exato. Para começar, assunto de drogas não é assunto constitucional para ser tratado em PEC. Tem algumas constituições pelo mundo que tratam isso no texto constitucional. Mas no Brasil já existe historicamente uma posição de se tratar isso no campo infralegal, no campo infraconstitucional. No campo legal, legislação ordinária. A lei de drogas é uma lei comum, uma lei ordinária. É ali que isso deveria ser tratado, não por PEC. Falando na prática, o que pode acontecer com isso? Essa PEC pode ser aprovada. E pode acontecer um veto, que é um veto. O veto pode ser por duas razões, o veto presidencial. Ou por razões políticas ou por inconstitucionalidade. O presidente tem esse poder de dizer, olha, eu estou vetando essa proposta porque essa proposta é inconstitucional. E isso é praticamente uma bola levantada para esse pessoal que orientou o voto contra levar a questão ao próprio STF. Então, esse tipo de expediente serve para quê? Para passar uma simbologia para a sociedade, olha, o Senado está aqui brigando pelas suas atribuições, que em tese estão sendo usurpadas pelo STF, mas no final tudo vai acabar ali no Supremo através de um veto presidencial. Sobre o mérito em si, já existe uma posição clara do legislador a respeito disso. O legislador trata o porte de drogas como crime, é um crime despenalizado, não tem pena. Pessoa que pega fumando maconha não é presa. Vai ver palestra, vai prestar serviço. Quando muito, né? Não tem pena. E, então isso é uma opção legislativa. E não alterar isso agora é uma opção do legislador. Que digo novamente, é a pessoa que exerce o poder que é do povo. O povo exerce seus poderes pelos seus representantes eleitos. E quem é eleito é o Congresso, não é o Supremo. Então existiu uma clara afronta das competências do Legislativo quando o Supremo Tribunal Federal decidiu apreciar essa questão da forma que apreciou, e existe uma opção legislativa muito clara que deveria ser respeitada. E quando a gente vai para quem isso realmente importa, para o povo, pesquisa do Datafolha, 70% da sociedade é contra a legalização de drogas, não é a favor que nós tratemos desse tema no sentido de e não estou falando aqui de maconha medicinal, isso é muito claro, todo mundo, ninguém é contra, ninguém é contra o uso. A evolução, né, dessas coisas. É um baita medicamento para o tratamento do espectro autista, enfim, só tem vantagens, isso já está, inclusive, já foi debatido, já é aprovado no Brasil. Epilepsia. A Anvisa já liberou, ainda tem problemas para conseguir esses medicamentos pelo Estado, muitas vezes a pessoa precisa entrar na justiça, mas consegue. Isso já é um ponto pacífico. O que a gente está tratando aqui é a legalização do uso recreativo. E isso é uma coisa que, sinceramente, tem que ser mantida no campo da ilicitude. Não apresenta vantagens. A maioria das premissas que são apresentadas no debate são falsas. Olha, vamos aqui legalizar as drogas para sufocar o tráfico. Não sufoca. Pelo contrário. Nova York, que é o maior mercado consumidor de maconha do mundo, 10% só do consumo lá é legal. 90% segue sendo ilícito. A Carol Curimbaba dizia que é um erro a gente achar que traficante vai ter CNPJ. Pois é, claro. E tem outra coisa, nós temos, né, experiência no Brasil. O tabaco aqui, que é legal, que é uma substância que sempre foi legalizada. As pessoas compram um cigarro contrabandeado, porque é mais barato. Ninguém vai comprar maconha na farmácia aqui no Brasil. A gente tem que colocar isso na cabeça. Exatamente. A pessoa vai seguir alimentando o tráfico de drogas porque é mais barato. E o Brasil, infelizmente, é um país pobre. Essa é a realidade. E a outra premissa é de que, olha, a maconha não faz mal como faz mal o álcool, por exemplo. Mentira também. Tem um estudo de uma pesquisadora de Harvard chamada Stacey Gruber, que compilou, acho que salvo engano, 10 ou 11 mil estudos sobre o consumo de maconha no mundo. Estudou pouquinho. Ela provou que a maconha, ela tem um grau de adicção, problema com o uso de droga, vício em droga nos seus usuários, cerca de 20%. É muito próximo ao percentual do álcool. E além disso, ela tem uma possibilidade muito grande de desencadear na pessoa ataques psicóticos que leva a comportamentos violentos. Muito ao contrário daquele estereótipo do usuário de maconha, que é um cara tranquilo, calmo, que só quer encher a barriga e fica lá com o olhão vermelho dele sentado no sofá. Deixa eu fazer um comentário em relação a isso também, a coisa do ataque. Concluir, claro, não, claro. Fica junto com o que ele está falando. Para não perder o gancho, né, João? Tem sangues, tipos biológicos, que não se adequam nem para uso medicinal da substância da cannabis. E é uma realidade. Era isso que eu ia comentar. Há pessoas que têm realmente ataques, que não, elas não têm essa sensação de relaxamento, de prazer, de bem-estar, que muita gente tem com o uso,
E ao contrário, é perigoso até. Eu vou te dar munição aqui, Ju. Eu vou te dar munição para você continuar esse raciocínio. Porque é o que diz a matéria, tá? Na prática, para especialistas, a proposta não traz inovações e repete o conteúdo já existente na lei antidrogas, em vigor desde 2006. Agora, a PEC busca inscrever a criminalização na Constituição, o que tornaria mais difícil mudar a regra no futuro. Olha só, quando a gente fala PEC, a gente está falando da discriminação das drogas, não é da maconha, estamos falando das drogas. É o que entra aqui. Eu ouvi o delegado Palumbo falando sobre isso outro dia. Não é só a maconha. Vocês têm noção disso ou não? E tem uma incoerência. De novo, isso me veio aqui agora. Dá vontade pra falar, tá, Ju? Olha só, Ju, que coisa que não faz nenhum sentido. O Poder Legislativo está o tempo todo dizendo, olha, o STF tem competência demais. O STF está roubando as nossas atribuições. E pegam o assunto de drogas e jogam aonde? No STF. Na Constituição. O STF é justamente o guardião da Constituição. Exatamente. Colocando esse tema na Constituição é muito mais fácil para que o STF o aprecie. Então, isso é uma incoerência. Até do ponto de vista do discurso que se encampa hoje dentro do Legislativo, é uma baita incoerência. Porque lá a votação já está 5-2. Pois é. Lá no STF já está 5-2 a favor da liberação disso. E adivinha quem foi? Um dos votos contra. Um dos dois votos ali teve um cara muito específico. Mordi a língua de novo, né? Zanin. Ele foi contra. Ele foi contra essa barbaridade da legalização das drogas. Porque, de fato, é um absurdo. Aí eu ouvi um comentarista, Ju, falando assim, acho que foi na Band News, se eu não me engano, falou, lá na época de Ronald Reagan, que é o falei bonito agora, Ronald Reagan, que foi o presidente dos Estados Unidos, e tinha o Al Capone. E o Al Capone ficou famoso porque ele contrabandeava as bebidas. E, cara, e aquilo virou um inferno em Chicago, virou um inferno nos Estados Unidos. E o que eles fizeram? Eles abaixaram a guarda e legalizaram o uso da bebida. Ou seja, acabou com o tráfico. Acabou com essas coisas. Eles estão colocando a mesma história aqui no Brasil, velho. Não, nós vamos acabar com o tráfico de drogas e a gente legalizar aqui, deixar de descriminalizar isso e tudo mais. Gente, quem é que pensa nisso é um viciado de uma figa. Só isso, é um cara que quer ter a sua maconha e fumar em qualquer lugar, ou pegar a sua quantidade de cocaína e cheirar em qualquer lugar. Por isso você tá com seu filho no shopping, você deu o cara, saca um pino de cocaína e cheira na frente do seu filho. Olha que absurdo que eu tô falando. E pode acontecer isso, que a polícia não vai andar com uma balancinha. E falando... A polícia vai andar com uma balancinha e falar, você tá com quantos gramas aí? É com 60 gramas. Peraí, põe aqui, vamos medir. Não, deu 59, você tá preso. Ô, velho, Rodolfo. Que absurdo isso. Não, existe a lei que eles querem liberar para tantas quantidades, mas não existe, sabe que não existe? Conteúdo nisso, Ju. Não existe conteúdo, Diego, nisso. Eles querem liberar para fazer, para lacrarem, não pensando só na questão da saúde, que vai piorar muito no país. Vai piorar muito. Passa aqui na Cracolândia. Passa aqui, senhores, na Cracolândia de São Paulo. Entrevista uma pessoa, aquele que conseguir falar com você, sem te roubar também. Como é que você começou no crack? Aí eu comecei no álcool, meu pai bebia, minha mãe bebia. Aí eu comecei a fumar um cigarrinho de maconha com uns amiguinhos. Aí a maconha perdeu a graça. Aí fui pra cocaína. Aí um dia eu fiz um mescladinho, coloquei umas pedrinhas de crack no cigarro de maconha. Quando eu vi, caí no crack e tô aqui, não consigo sair mais disso. É sim a porta de entrada para outras drogas. É sim a porta de entrada para outras drogas. Não tem jeito. Liberar isso é inconstitucional, irracional, imoral e pronto. Quem quer falar de vocês dois? Rodolfão, eu lembro. Você falou a respeito de, você falou a respeito de criança. Eu nem vi de frente aí, velho. Só faltou mandar um. E os vagabundos? Não falo nunca mais vagabundo. Rodolfão. Eu não falo nunca mais vagabundo, Ju. Nunca mais tô falando isso. Você falou de criança. Isso é um tema que, claro, toca todos nós aqui. Claro. E olha só que coisa. Eu lembro. Meu pai era fumante. Meu pai fumou por muito tempo. E eu lembro que, às vezes, eu ia comprar cigarro pra ele. Sim. E tinha aquela propaganda atrás do cigarro. Eu lembro uma frase que é: crianças começam a fumar ao ver os adultos fumando. E voltando a falar de maconha, esse mesmo estudo que eu citei diz que o uso de maconha em jovens abaixo dos 24 anos, quando a gente ainda não tem o nosso cérebro totalmente formado, prejudica 5 vezes, ou seja, 500% de perda de capacidade cognitiva. Sim, é então, comprovado isso. Então, nós, basicamente, ao liberar a maconha, ao trazer um ambiente de permissibilidade para o consumo de maconha,
a gente vai estar transformando as nossas futuras gerações em pessoas mais burras, cara. Em gente mais burra. Essa geração que nós temos hoje, ela já tem, pela primeira vez, é inédito isso, um QI menor do que da geração anterior. Liberando a maconha, a gente vai perpetuar esse tipo de situação. Então, novamente, você acerta muito bem. É um absurdo a gente cogitar em liberar esse tipo de coisa. Eu tenho uma orientação liberal. Em geral, eu acho que adultos, como diz o nosso amigo Mano Ferreira, adultos têm que ser tratados como adultos. Mas a maconha é um caso diferente. E outro dia a gente estava conversando com o promotor Lincoln Gakia, um grande, enfim, promotor. Já entrevistei ele na Jovem Pan, inclusive. Conhecido pelo combate ao crime organizado. É, um promotor de Presidente Prudente. E alguém que não tem vida, né? Uma pessoa alguém que é jurada de morte, tem que andar com um policial 24 horas por dia. E ele disse que, conversando com outros promotores de outros países, que onde a maconha foi liberada, todos estão revendo esse tipo de política. Porque quando você legaliza o consumo de droga, por mais que a princípio pareça inofensivo, você cria um ambiente de permissibilidade para outros crimes. Então aumenta o número de furtos, aumenta o número de roubos, aumenta o tráfico de drogas. Faculdade, aumenta o número de desistência na faculdade. É simples, é um contrassenso. É um contrassenso a liberação de drogas. Exatamente. Ju, eu quero que você falasse sobre isso, que até agora você ficou quietinha aí. Liberação da maconha é um assunto delicado. Eu não concordo também. Não cuidado, sou, não. Você tem uma bandeira de esquerda aí. Não, isso é indiferente. Ju, olha lá você aqui, na tela de novo, ó. Aqui. Isso, vem mais um pouquinho pra esse lado aqui, ó. Aí, okay. Beleza, agora não, sim. Pra mim é indiferente do que uma bandeira diz ou não. Eu acho que a dignidade do que você percebe, poder expressar, é maior que qualquer bandeira. Agora, acredito que existe um lobby muito forte para descriminalização. Não estou falando também sobre os remédios, né, que usam a cannabis, mas é perigoso. Eu também não sou fã. Não acho legal. Até porque você tem filhos também, né, Ju? Não acho legal, acho perigoso. Realmente, é perigoso. Aqui, todo mundo já, em algum momento, somos jovens ainda, né? Sim. Já passamos, eu acredito, né? Até o pessoal de casa, por alguma situação em que houve uma oferta de algum tipo de ilícito. Exatamente, isso vai ser normal. Agora, como... Não deveria, né? Isso é normal. Então, mas é o que o Diego está dizendo, é o ambiente de permissividade, né? Vai chegar... Nossa, eu fiz ciências sociais. Para mim, a coisa mais comum, alguém de ciências sociais está... O professor entrava na sala, né? Viajando na aula. Mas, assim, eu não estou falando isso para ser uma crítica, sabe? Assim, para... Uhum. Tirar as pessoas. Não, enfim, mas é desagradável. Sabe? É desagradável não só o ambiente com quem você joga, mas a gente tem que pensar num todo. Porque essa PEC e o que estão dizendo lá também sobre a descriminalização, ela não diz só sobre a maconha, tá? Seria menos grave se fosse só a maconha. Seria menos grave. Ainda assim seria um absurdo, mas seria menos grave. O que a gente está falando é a disposição de drogas. O que entra nesse conjunto, Diego? Você estudou sobre isso? Você tem falado sobre isso? O que você pode dizer para a gente aqui? O que entra nesse conglomerado de drogas? Conglomerado. Olha, Rodolfo, basicamente, quando você não define especificamente que drogas estão sendo liberadas, você está liberando todas. Uhum. Absolutamente todas aí, da cocaína ao crack, ao K9, que enfim, eu nem sabia que existia essa droga, mas parece que é um crack piorado, algo que causa uma situação muito mais degradante do ponto de vista social do que o próprio crack. E, novamente, o Brasil já passa por um problema gravíssimo em relação ao consumo de drogas. Claro que não é toda cidade que tem isso, mas muitas cidades já têm ali as suas pequenas cracolândias. Como nós temos aqui um gravíssimo problema do centro de São Paulo, que está causando um problema imobiliário no centro de São Paulo, um lugar que era para ser extremamente valorizado, que era para converter para o município impostos, que era para ser um ponto turístico ali, onde o comércio seria aquecido, onde os proprietários dos imóveis teriam ali o seu rendimento com um aluguel bom. A pessoa simplesmente não consegue alugar para ninguém e está ali pagando o seu IPTU. Então, isso agrava, de certa forma, muitos problemas sociais, né? Não só o problema de saúde pública, mas atrás disso vem muitas outras coisas. Não tem nem assistência social suficiente para cuidar de problemas assim?
Não, é? Não tem infraestrutura, não tem, de saúde, não tem. É o que eu falo, não tem saúde, exatamente. Gente, mas não tem nem saúde para saúde normal. Ah, não tem saúde para zika, chikungunya, para dengue. É, estamos vivendo uma... Olha, alimenta até dengue. Polarização. Até polarização isso alimenta, porque fica a direita lá, não, Cracolândia é um problema de segurança. É. Aí vem a esquerda e fala, não é de segurança, é de saúde pública. E nesse meio, ninguém se dá o trabalho de fazer um estudo para entregar uma solução de frente ampla. Claro, você tem que acabar com o vendedor de droga ali dentro, mas você tem também que tratar o usuário, que indiscutivelmente tem um problema de saúde. Então, atrapalha, você vê, as drogas, nesse sentido, atrapalha de forma ampla até o debate público, até o debate político. Exatamente. Então, não traz nada de bom e, muito ao contrário, traz muitas circunstâncias ruins. É. Daí a nossa posição contrária a esse tipo de medida. E vale uma reflexão aqui, você que... Talvez você tenha 20 anos e está nos assistindo aqui agora, e você é a favor da descriminalização das drogas. Talvez porque você curte aí o seu cigarrinho do capeta e você deve falar, ah, não, tem que liberar, porque se liberar acaba com o tráfico. Não acaba com o tráfico. Isso fomenta ainda mais. Fomenta ainda mais. Como diz o Diego aqui, você não vai comprar na farmácia. Você não vai comprar esse tipo de droga na farmácia. Você acha que vai vir de onde isso? As pessoas vão sair plantando e vão sair vendendo na feira esse negócio? Claro que não. Então pensa no seu futuro, menino, menina que está nos assistindo aqui, tá bom? Estou com pessoas aqui, a Ju fez ciências sociais e ela é contra isso, sabe? Porque não é só porque ela é uma mãe, é porque ela sabe o malefício que isso faz para a humanidade. Ter o Brasil agora como referência, porque o Brasil quer ser moderno, né, cara? O Brasil se espera nos países de primeiro mundo sem ter a base para ter essas ideias de primeiro mundo. Ah, nós vamos imitar os Estados Unidos, vamos imitar a Holanda, porque lá tudo funciona, mas nós não temos base. Nós viemos de uma natureza corrupta desde o tempo da nossa colonização, desde que o Brasil é Brasil, o Brasil é corrupto. O Brasil do Brasil, o Brasil é corrupto. Não é de agora, não foi ontem, quantos governos, e agora. Sempre foi. E nós estamos falando aqui de um assunto que vai muito além de você comprar a sua droguinha ali na esquina. É saúde pública, você não sabe o que é ter uma mãe. Você não sabe o que é ver uma mãe de verdade chorando, indo buscar seu filho na Cracolândia. Meninos, crianças de 13, 14 anos estão perdendo a vida por causa das drogas hoje. E se você fuma maconha, vou te falar um negócio. Você sabe como chegou essa droga? Provavelmente dava na bunda de algum traficante pra passar pela fronteira. Você nem sabe o que você tá fumando, meu amigo. É isso. Vai dar lá, vai fumar droga legal. Você nem compra com seu dinheiro. Você pede o dinheiro pro seu pai e você é a favor disso. Aí você levanta. Eu sempre que eu faço faculdade lá no Mackenzie, tem um monte de maconheiro. Na PUC tem um monte de maconheiro, na FAP tem um monte de maconheiro. Todo lugar. E as pessoas se levantam a favor disso. Não, temos que liberar, temos que liberar. Mas liberar da boca pra fora... Eu tô com um cara advogado aqui, cientista político hoje, posso falar jornalista também. Tô com uma mulher aqui que representa uma classe da esquerda, que estudou pra estar onde ela tá. E não sou um conhecimento empírico do Rodolfo, que não tem formação acadêmica na área do direito. Mas eu sou pai, eu tenho uma filha de 20 anos, eu tenho uma filha de 10 anos. E o Brasil que eu quero deixar não é esse Brasil que a gente vive hoje. É o Brasil do futuro. Será que no futuro vai estar liberado todas essas promiscuidade, todas essas drogas para minha filha, para os seus filhos, para os seus filhos? É um alerta, uma reflexão que a gente tem que fazer aqui, tá? Uou! Uou! Você é um gênio, meu amigo. Não, cara, eu gosto de conversar com você. É o podcast fica à vontade, você entendeu? E eu não tô falando mal aqui, refutando o Lewandowski. Quando eu falo, eu acho o Lewandowski muito inteligente. Eu acho ele merecedor, Diego, Juliana, da cadeira que ele tá. Ele que era ministro do STF, ensaiou uma aposentadoria e o Lula falou, não, vem cá, cara, eu preciso de você aqui nesse ministério. Olha o que ele fez no caso da Marielle. De fato, ele conseguiu agir no caso da Marielle. Se ele fosse um cara covarde, talvez o caso da Marielle estaria por aí. Lógico que ele pegou... Os presos de Mossoró. E você acha que não vai vir a fundo ainda os presos de Mossoró? Claro que vai aparecer muita coisa nos presos de Mossoró, que facilitaram e tudo mais. Enfim. Ju, quer falar mais alguma coisa sobre isso? Não, eu queria... Diga, quer falar alguma coisa sobre isso? Depois desse desabafo do Rodolfão, lógico, eu fiquei até sem jeito. Mas a gente é pai, tá, mano. Tá certo. Não, eu assino embaixo do que você disse. Eu talvez se eu não tivesse as minhas filhas...
eu até pudesse ter a cabeça mais aberta para discutir, porque existem argumentos favoráveis que são argumentos, por mais que nós não concordemos com eles, existem argumentos, enfim, com fundamentados a respeito da legalização da maconha. Mas eu penso também muito no país que será no futuro, depois que a gente não estiver mais aqui, qual vai ser o país dos nossos filhos, dos nossos netos. E sem dúvida nenhuma, quando eu penso no ambiente no qual as drogas são permitidas, eu vejo um país pior do que aquele no qual as drogas são proibidas. Você falou do álcool, né? Ele falou do álcool aqui, né, Ju? E aí eu escutei um amigo meu que falou assim: Rodolfo, o problema dos nossos filhos não é ele beber igual o pai. É que o pai, por exemplo, o pai e a mãe tinha controle sobre aquilo que ela estava fazendo. Tomando vinho, tomando uma cervejinha, não sei o quê. E o filho vê aquilo e nós partimos da premissa que nós educamos pelo exemplo. Se você está fazendo, você não pode proibir seu filho de fazer, porque você está fazendo. Você está fazendo. Eu tirei 6 na prova de TGD, cara. Teoria Geral do Direito. Nossa, eu chorei na prova. Eu falei, por que você está chorando, cara? Eu falei, porque eu vou chegar na minha casa, professor, e minha filha vai perguntar por que eu tirei 6. Eu me tornei uma referência, porque agora eu sou universitário. E eu não posso, porque ela estuda, escola particular. A gente demanda uma grande gama financeira para dar uma boa educação para ela. A gente não exige dela 6, a gente quer que ela tire 10. Mas quando você se torna uma referência, você fala, cara, peraí, eu estou fazendo, por que ela não vai fazer o trabalho? Se meu pai, que é meu herói, tirou 6, por que eu não posso tirar? E aí um grande amigo meu falou assim, a gente não tem controle sobre os nossos filhos quando eles começarem a usar isso. Porque você não se embebida, você não fica bêbado tomando uma cervejinha. Mas e os nossos filhos vão sair do controle? Eu falo sempre, Rodolfo, que os nossos filhos, eles são péssimos em obedecer. Mas eles são ótimos em imitar. Então... Exatamente. Boa! bate aí. Então, em casa realmente a gente leva. Não, a gente leva isso muito à risca. De realmente ser para os nossos filhos aquilo que nós queremos que eles sejam. Exatamente. Então, novamente, voltando na pauta das drogas, é impossível uma pessoa que está hoje dizendo aí, gritando pelas ruas que quer a maconha liberada, que quer as drogas liberadas, se a pessoa tem um filho, dificilmente ele vai ter um filho que não vai estar mais suscetível também a experimentar uma droga, a ser um usuário contumaz de droga, infelizmente. Então, novamente, o ambiente de permissibilidade de drogas não cria um país melhor, muito pelo contrário. Muito pelo contrário, teve a marcha da maconha outro dia em Curitiba, a marcha da maconha em Curitiba, nossa, chegou lá, cadê os caras? Não foram, tinha só o trio elétrico lá de um cara que não fumava maconha, que era o dono do trio elétrico. Aí foram entrevistar o cara. Falou, e aí, o que aconteceu aqui com os caras da maconha? Falou, cara, não sei, vou me entrevistar. Daqui a pouco chegou um chapadão. Ei, não, eu perdi a hora da maconha. O cara perdeu a hora da marcha da maconha. E pior, chegou cheio da larica, passou no mercadinho e fez a festa. Pra variar, roubou um chocolate, colocou na cintura, porque é brincadeira, né, velho? Ju... Quer falar alguma coisa? Não, engraçado até. É engraçado. Nossa. Chegamos ao fim, senhoras e senhores, desse podcast. Que é bom passar rápido, é né? É bom, mas é bom que tem mais semana que vem, sempre tem mais. É bom, é isso. Diego, quero te agradecer muito. Obrigado, meu amigo, agradeço, meu parceiro. Meu irmão. Obrigado pela gentileza de vir aqui no podcast. Pelo amor de Deus, um prazer. Sempre que chamar, tô aqui. Muito obrigado de verdade. As pessoas te acham nas redes sociais? @advdiegotavares. Se você tá precisando de um bom advogado aí, vem. Já tá aqui embaixo, ó. O Kiko já colocou aí no GCzinho. Se tiver precisando de um bom advogado, age tudo, né? Criminalista, civil. Olha, eu, pessoalmente eu não faço tudo, mas meu escritório tem advogado de todas as áreas. Meu escritório, é onde eu quero chegar, assim. Você vai ser meu sócio. Ah, meu nome de Jesus. Tavares e Maris. Olha, que novidade. Olha, até arrepiei, velho, agora. Olha isso. Eu tô esperando pra te entregar a carteira da UAB. Você vê que é bom ter amigos, né, Ju? Ótimo, eu tô adorando aqui vocês. É isso. Essa energia boa. É, Juliana Frattini, minha parceira, minha amiga, cara. Muito obrigado mesmo. Veio o Dodói, veio cheia da febre, tadinha. Tá aí cheia da alergia, mas veio aqui, cumpriu o compromisso de estar comigo nessa quarta-feira. Mas não parece, né? Não, tá linda, que é isso. Tá maravilhosa. Opa. Obrigado, o Rodolfo, ele tá muito gentil com as mulheres. Ele é, não, isso aqui é... Ele é um doce. Todo mundo adora ele, impressionante. Mas todo mundo de todo lado, né? Homem. Mas o Rodolfo é um cara que eu falo sempre, o cara tem de massa muscular, ele tem de coração. Exato. Por isso que ele quer ficar mais forte. Ju, muito obrigado. Quarta-feira que vem estaremos de volta aqui no nosso podcast. Sim. Vamos ver quem vai vir aqui para dividir essa mesa. Opa. Sempre que você quiser vir, cara, toda quarta-feira tá aberto para você. Tamo junto, meu irmão. É só você falar, Rodolfo, posso participar lá? A gente vem e participa. As portas da casa estão abertas para você. Obrigado, viu? Te agradeço. Obrigado. Foi muito bom te ver. Eu tava com saudades de verdade.
Nós vamos fazer um treino juntos. Bora. Ju, você precisa passar a receita depois do brigadeiro que você fez. Ah, aí. Vou passar. É, passa, por favor. Passa. E você não trouxe o seu livro hoje. Traz quarta-feira que vem o seu livro. Pra quem não sabe, a Juliana é uma grande escritora. Vale a pena conferir as redes sociais dela lá. @ Juliana Frattini. Frattini. Já tá aí, ó, na tela para as pessoas verem, tá bom? Obrigada. Manda um beijo pra Rose lá da Bahia, que tá te mandando um beijo. Oi, Rose. Um beijo. Você tá olhando pra televisão, tem que olhar lá pra câmera lá. Peraí, Rose, um beijo. A Rose é uma amiga muito querida, cara. Nós não nos conhecemos, mas ela segue a gente aqui. Inclusive, chegou uma caixa, vai chegar uma caixa dessa aqui pra você lá, viu? É isso. Senhoras e senhores, muito obrigado pela audiência de todos vocês. Sigam nas redes sociais, @ podcast sem filtro, @ Rodolfo Mariz. Qualquer sugestão de pauta, é só você mandar lá no @ podcast sem filtro no Instagram, que o Kiko, nosso faz tudo aqui, cara. Ele que é o dono desse podcast, ele vai te responder e vai aderir à sua sugestão, tá bom? Um beijo pra vocês e até a próxima. Até.